Olá, olá galera, estamos aqui para mais um vídeo. Olha onde que a gente tá. Aí. Olha quanta pessoa tá aqui. Vamos lá, eu sou da frente. Meu Deus, tá muito sol. A gente tá aqui andando na mata. Nossa, é muito grande, gente. Olha aí, olha aí. Uma borboleta. Nossa, olha lá uma borboleta, gente. Não dá pra ver, gente. Eu não tô vendo. Uma borboleta fofa. Ah, deve ter um monte, com certeza, né? Vamos lá, gente. Bora, galera. Meu Deus, que medo. Ai. Tropecei. Tropecei de novo. Queria que aparecesse. Mostra as outras pessoas ali, ó. Queria que aparecesse o meu. Au! Ai, não queria não. Vai, filho, agora dá pausa, depois na hora de fechar o negócio legal, tu queria. Vai, filho, dá pausa aí. O quê? É, você tá filmando ainda? Tô. Não, senão não aguenta, vai encher o celular. Vai fechar um negócio legal e edita ele, entendeu? Ah, meu Deus do céu, a gente precisa gravar esse vídeo. Passar agora. Vai lá desbravar. Olha lá aqui. O Dino vai Vamos, gente. desbravar. Olha, é só passar por aqui, ó. Passei, Olha esse tronco, gente. passei, desbravei. Pronto. Pronto. Eu tô vendo que nós estamos descendo. Depois para voltar vocês vão ver o trabalho que vai dar. É, vai dar trabalho, hein? Vai dar muito trabalho. Eu tropecei. Já quase caiu de novo. Ah, eu já quase caí. O que é aquilo? Gente, cuidado. Isso aqui pode ter. Eu acho que era um bicho. Imaginação. Gente, Criação. meu Deus, a gente tá nesse vídeo agora, então, né? Como que a gente vai sair daqui, eu não sei. Vai ser muito difícil. Meu Deus, quase tropecei. Olha esse cipó. Olha o tamanho desse cipó. Nunca vi um cipó na minha vida. Gente, tá muito calor. Nossa, tem um buraco, gente. Passar aqui no canto. Um buraco aí, olha pra frente. Olha isso. Pra frente, pra você ver. Agora, eu não sei como vai ser daqui. A gente... Daqui a um ano a gente já tá no Japão. Olha o tamanho dessa árvore. Nossa! Meu Deus! Nossa, agora é uma trilha gigante. Gente, igual o filme da Turma da Mônica Laços. Tem esse caminho gigante que eles caem. Calma aí, Francisco. Calma aí, gente. Gente do céu. Gente! Vocês falaram que ia ser, dá pra atravessar, mas... Atravessar aonde? Atravessar, mas olha só. Atravessando o Japão. Dá. Aqui, ó. Estou vendo civilização lá na frente. Olha, tá saindo na Vila Seca. Nossa, olha essa árvore aqui. Gente do céu, vocês viram? Já. O que aconteceu, né, gente? Eu vou pegar aqui o negócio de câmera. Tá muito difícil, gente. Mari. Mari. A anaconda enrolou naquela árvore ali. Uma cobra ali. Aí o mijão. Gente do céu. Meu Deus, gente. Precisa isso. Por que você foi pra aí? Bora. Bora nada. Bora sim. Agora não precisa rir mais do Arthur. É, agora ele não vai rir mais de mim. Cuidado. Ei, olha pra cá todo mundo. Olha aqui, Mariana, faz isso. Aí. Arthur. Peraí. Alegria. Sorriso.
Gente do céu. Bora, gente. Meu Deus! Francisco do céu. Ó, vai agachando assim. Meu Deus. Gente. Gente, a gente tá indo pro Japão. Onde que a gente tá chegando? Será que a gente vai ir pra uma vila abandonada? Pula agora. Tá muito sol. Tá muito sol. Deixa eu ver o negócio aqui. Bora, gente. Bom, olha onde que a gente chegou. Não, gente. Gente, vocês têm que ver aqui que eu achei. O que a gente achou? Nada. Um mato! Olha onde que a gente veio, gente. Vamos ver. Vem, gente. É mais pra cá. Tem mais coisa aqui, gente. Gente, A gente chegou no fim de Nova Fátima. Ali é o fim de Nova Fátima. se a gente for pra Londrina, a culpa vai ser de vocês. Se a gente for pra um... Nossa, gente. Olha onde que a gente tá. Parece que a gente vai no Japão. Gente. E onde eu não quero perder. Aqui, gente. Gente do céu. Vamos agora andar, destravar, vamos subir tudo aquilo. É brabo, é brabo. Eu morava lá em cima, lá. Aquelas casas lá. É? Não. Não dá pra mostrar pra vocês, gente. Gente do céu, tá muito estranho. Entendeu? Se você cair aí, você não para mais. Filho. Não dá. Não dá, gente. Não dá. Vamos embora. Não dá pra parar, por lá, por que eu vim? Mais 7 minutos só pra... Olha só, mas... 7 minutos só pra subir tudo isso. Quantos minutos, meu amor? 7. 7, Tem mais, você não vai nem aguentar voltar. Mas vai subir, ô louco, vai subir tudo aquilo. Olha, eu tô com minha bengala. Gente, Vamos voltar por outro caminho, vamos por aqui, ó. Ó, cada um pega um pau e... Vamos voltar por outro caminho aqui, vai, filho. gente, por outro caminho. Vamos ir. Quero pegar um Eu pau. peguei um pau e fui Tá bom, embora. pau. Pau aqui ele é ponto, né? Gente, vamos ir por outro caminho. Peguei um pau. Ó, Cidinha, cuidado, né? Um pauzinho. Isso aí. Tira esse vareta aí. Joana, quer um varetinho pra você? Consegui, gente. Ó. Rapaz, daqui uns dias nós vamos voltar a chupar manga aqui, tá? E vem sozinho, que eu nem gosto de manga, eu gosto. Olha. Vamos de novo, gente. Depois de uma lasanha daquela, eu posso chegar em casa e tomar um remédio pra dormir. Já Gente, a suei gente no vai rego, subir tudo aquilo. agora tá tudo lisinho. Ai, gente do céu. Meu Deus. Boa. Gente. É lá que vinha parou, falou que meu Deus, Gente. Tô tropeçando. a perna não aguenta. Nossa. Eu sou o único que não... Juliana, você para, você estropa. Gente do céu. Eu tava... Gente, eu tava caindo. Nossa!
gente. Tá pegando. Agora eu não preciso mais empinar, gente. Caiu? Eu ainda caí. Como, gente, a gente chegou até aqui? Vamos, gente. Vamos, gente. Vamos. Vamos, gente. Esse vídeo. Vocês não vão, não? Tô na frente, gente. É corrida! Que buraco. Não passa por aí sozinho. É corrida! Gente, eu tô todo cheio de areia. Vamos descansar um pouco aqui. Melhor a gente parar um pouco. Calma aí. Eu achei um caminho, gente. Eu tô achando o caminho! Calma aí, gente. A gente somos... Eu esqueci de falar, a gente é os únicos sobreviventes de 2060. Nossa. Ei, gente, achei um caminho aqui. Ó, o barulhinho. Uou, pulei. Gente, eu tô muito rápido. Meu Deus. Tô preparado para qualquer coisa estranha na minha direção. Gente, se vocês não viram, se achar... Pode ter muita aranha, gente, aqui. Se eu achar alguma coisa na minha direção, se eu achar alguma coisa aí na minha direção, já me proteja. A luz, uma luz grande, forte. Tá forte mesmo. Vamos, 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 vamos. Vamos. Vamos, gente. Bora lá. Vamos lá. Bora lá. Vamos lá. Vamos, vamos. Isso já ficou com grama. Vamos, gente. Olha, isso aqui tá ficando com grama. Meu Deus. Estamos chegando. Deixa eu ver esconder aqui. Então aí, gente. Quando a gente for sair... Não precisa. Pode ir? Não! Saiu aqui. Au! Gente, a gente tá chegando na luz. Na luz. Na luz. Estamos chegando. A gente voltou no tempo. Como assim? A gente voltou no tempo. Então, gente, esse foi o vídeo. Tchau, valeu, falou e...